Rota do Aventureiro com Flávio Negri a caminho. Olá, seguidores e telespectadores de todas as idades, mas com espírito aventureiro que segue a rota através da TV aberta e também das emissoras que transmitem o nosso programa Rota do Aventureiro e Rota do Aventureiro Kids nacionalmente e internacionalmente através das Smart TVs e também das redes sociais por todo o Brasil e no exterior. Não deixe de interagir com a gente através do Instagram do Rota do Aventureiro Oficial. Me conta, o que você mais gosta de ver no nosso programa? As dicas para as trilhas, as aventuras, balonismo, cascatas e cachoeiras, cavernas, dicas, estradas, pousadas e restaurantes. Escreve para mim. E no programa de hoje, nós estaremos trazendo para vocês, principalmente aos amantes das estradas sobre 2, 3 ou 4 rodas, a famosa Rota dos Roneiros. Em nossa aventura de hoje, mostrarei um dos destinos para quem gosta de viajar, passear de moto e ter contato com a natureza num local conhecido por aventureiros, mas por um caminho totalmente diferente. E esse foi um caminho que fizemos por acaso, pois muitas de nossas aventuras, eu confesso que não são programadas. E esse dia foi assim, estava nublado, com cara de chuva, então nosso roteiro foi seguir, como diz a música do Jota Quest, para onde tenha sol, é para lá que eu vou. E foi assim que encontramos um novo caminho, sem pedágio, mas de asfalto bem irregular, para passarmos por trechos bem bucólicos. E logo chegamos na Rota Sul de Itupeva, um trecho de turismo rural, asfaltado e com restaurantes. Esta aventura faço a bordo do meu cavalo de aço, a Can-Am modelo Spider, apelidado carinhosamente pelos nossos aventureiro kids de Moto do Batman. Continue viajando comigo em Spider. E chegamos em uma das estradas mais queridas de quem gosta de andar de moto, triciclo ou até mesmo em outras rodas.
todo o trajeto e a estrada do Romeiro para chegar até este local é contemplado por uma natureza muito bonita, muito verde, um rio acompanhando você. Pena que a degradação da natureza por conta do homem estraga um pouco do que poderia ser mais um maravilhoso ponto turístico. A água, com toda essa espuma, contaminando os rios. É uma pena. Momento de interação aqui no Rota do Aventureiro, com os nossos telespectadores e seguidores de todo o Brasil, nacional e internacionalmente, que acompanham o Rota do Aventureiro e nos escrevem através das redes sociais. Mensagem de Marta Viz de Amparo. Viajo para lugares incríveis todos os finais de semana, apesar da minha comorbidade e mobilidade reduzida, estou sempre com o Rota do Aventureiro. Obrigado, Marta, é isso mesmo. Mensagem do Henrique Duarte, lá de Campinas. Eu gosto mesmo quando aparece a moto do aventureiro, a moto do Batman, né? Tá certo. Vamos colocar mais imagens então da moto do Batman, como foi carinhosamente apelidada por vocês, a nossa Spider da Canaan. Temos mais mensagem? Joia! Mensagem do PH de Minas Gerais. Gosto quando o programa mostra as situações das estradas. Ah, legal! Para saber se é estrada de terra ou bem pavimentada, se você vai de 4x4 ou de moto. Tá certo, PH? Ótima observação. Então, antes de você pegar a estrada, você saber qual que é a melhor situação. Se tem pedágio, não tem pedágio, tudo isso faz parte da nossa programação. Você que deseja participar, deixar o seu recadinho, escreve pra gente lá nas redes sociais, no Instagram do Rota do Aventureiro Oficial, e a sua mensagem vem parar aqui, a gente bate esse papo interativo e gostoso. Até a próxima. Perceba que o acesso até esse local é muito tranquilo. Você vem pelo um asfalto e logo já pode entrar na caverna.
olha só onde viemos parar, um lugar que eu adoro visitar. Estamos aqui na Estrada dos Romeiros. Vocês vão conhecer um pouquinho da caverna. Essa daqui é a entrada da caverna. Imagina quantos anos que já não existe tudo isso. Olha só. Lugares super instagramáveis para você tirar aquela foto maneira e marcar o Rota do Aventureiro. Eu vou filmar de um jeito onde vocês serão os meus olhos. Ou seja, vocês vão estar viajando, conhecendo esse lugar junto comigo. Ó, se eu fosse morar aqui, seria a sala de jantar, a gente ia arrumar a mesa. Dá pra fazer uma casa aqui maravilhosa. Vou subir nas escadas. Fechado ali, escondido. E tem esse aqui que tem uma vista bonita. Vamos lá? Olha só. É estreitinho. Mas é bacana, hein? Uia. Nem cabe meu pé inteiro aqui. Olha esse verde, que eu acho fabuloso. E tem uma trilha ali, hein? Se a gente conseguir chegar lá antes de chover, vai ser muito legal. Olha por onde você segura. Tá ficando alto, gente. Mas só essa vista já compensa qualquer esforço. Peraí, volta um pouco. Vocês repararam que escada íngreme? E aí, fantástico, não é mesmo? E tão pertinho da gente conhecer um lugar maravilhoso como esse. Agora vamos descer. Olha só a escadinha que nós vamos descer aqui, hein? Ai, ai, ai. Recomendo quando vocês vierem pra cá, descer a escada segurando com as duas mãos, o pé colocando de lado. Mas hoje eu vou me arriscar por vocês. Vamos lá. Olha só. Não cabe o pé inteiro aqui não, gente. Olha. Tá vendo? Vamos lá, hein? Segura na câmera. Deixa eu segurar aqui, senão eu vou cair. E aí, gente? Será que dá pra ir pra lá também? Quem já foi? Conta pra mim. Uia, que perigo. Vamos ou não vamos? E aí, qual a sua opinião? Escreve pra mim se você está assistindo pelo YouTube, pelo Instagram, pela internet e redes sociais. E você que está nos assistindo pela TV, dá um joinha aí. Neste momento eu apresento para vocês os nossos apoiadores e patrocinadores
colaboram para que essas aventuras cheguem até vocês. Com vocês, Tercibras. Tudo em recursos humanos é com a Tercibras. Pra frente com a gente. Pri Duarte Produções Artísticas. Guto Ribeiro, nosso fisioterapeuta. Com vocês, Academia Expressão. Academia que faz bem para o seu coração, com aulas presenciais, mas também online para todo o Brasil. Com vocês, Anitta Pilates, seu corpo sempre em forma. E é claro, momento especial onde eu peço para vocês aquela interação através das redes sociais, curtindo, compartilhando e deixando aquela mensagem que vai nos aproximar. Fala a verdade, gente, formidável. E sabe o que eu mais fico encantado? É que às vezes eu realmente pego a moto sem saber para onde vamos e as maravilhas que a gente vai encontrar. Então por isso que eu compartilho isso com você, com essa emoção que eu tô vivendo agora, entendeu? Olha isso, gente. Bom, já vou voltando porque está escurecendo, parece que o tempo vai mudar por aqui também, mas fica combinado da gente voltar e se encontrar novamente nas aventuras de Flávio Negri aqui no canal do Rota do Aventureiro. A primeira parte dessa aventura termina por aqui, mas temos um encontro marcado, sábado que vem, às 21 horas, no Som de Papo com Gilberto Romano, Rota do Aventureiro, o programa dentro do programa, mostrando a segunda parte desta aventura, com cavernas, mistérios e aventuras. Segue a rota! Deixe seu comentário, participa do programa. Curta, compartilhe, siga as redes sociais. Rota do Aventureiro com Flávio Negri, a caminho. Rota do Aventureiro. Rota do Aventureiro Kids com Flávio Negri. Siga a rota. É isso aí, gente! Galiza, sucesso total! Tava aqui me acabando de dançar esse ritmo que você faz. Olhe, audiovisual que vai ficar para a história aí. E o nosso verão a gente vai curtir muito ouvindo esse cara que é um fenômeno e que eu sou fãzaço de carteirinha. Não podia ter presente melhor para os meus telespectadores no último Som de Papo de 2024. Semana que vem o nosso encontro tá marcado, mas antes disso, já sabe, acessa lá o nosso portal www.somdepapo.com.br, escuta a nossa rádio Som de Papo, vê lá bastidores, eventos, positividade, arte e literatura, gastronomia, dança e teatro, tem também personalidades, tem moda e estilo, gestão do tempo, empreendedorismo, coaching, liderança, LGBTQIA+, plus size e muito mais no nosso Som de Papo, o nosso portal, exatamente, e a nossa rádio que você escuta o ritmo que você quer e manda as suas sugestões pelas nossas redes sociais que vão estar aparecendo aqui embaixo. Vai lá, me segue, dá sugestão, eu quero ouvir no programa, Romano, quero tal coisa, tal. E o verão vai vir aí, semana que vem, retrospectiva dos melhores momentos de 2024. E durante janeiro, se prepare que tem muita novidade no nosso Som de Papo, que vocês moram aqui no meu coração. E com certeza, esse coração é aberto para muitos novos fãs chegarem, me abraçarem. E um beijo no coração de cada um de vocês. Lembrando, 2025 está chegando, tenha amor próprio, mas não esqueça de ter amor ao próximo. Deseje sempre para você mesmo muita saúde, paz, prosperidade, mas para a coletividade, para a humanidade principalmente. Porque sozinho a gente não consegue viver. A gente tem o nosso Deus e ao nosso lado os nossos irmãos, independente da religião. Fica essa dica para cada um de vocês e essa mensagem de fim de ano. Um beijão e até o próximo sábado. Fui!